Fala minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Isley. Dessa vez vamos falar de Devil Novaes. Ele, que sem sombras de dúvidas, é um dos maiores artistas do Arrocha. Porém, de alguns tempos pra cá, nós não víamos tanto falar do cantor, que nem naquela época. Devil Novaes, que começou a aparecer para o cenário nordestino entre os anos de 2017 para 2018, onde fez sucesso com algumas músicas, como por exemplo a música Alô do Nulubá, que o o cantor gravou ao lado de Wesley Safadão e a música O Nego, que hoje consta com milhões de visualizações nas plataformas digitais. É sobre isso que nós vamos falar neste vídeo. Mas antes meu de o um assunto, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora: primeiramente seja bem-vindo ao nosso MIDI de canal. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações. E é claro, deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Pois é, rapaziada, diversas pessoas estavam pedindo para mim trazer esse vídeo. Aqui no canal falando de Devil Novais, o que é que vem acontecendo com a carreira do cantor, vale a pena ressaltar que este é um quadro que eu iniciei recentemente aqui no canal e já trouxe vídeo falando de Bildo Piseiro, Zé Vaqueiro, Neto LX, Saia e por último, no dia de hoje mais cedo, eu trouxe falando de Eric Lander. Caso você não viu esses vídeos, eu vou deixar aqui em cima na playlist para vocês assistir todos porque estão muito interessantes. Como eu falei anteriormente, dessa vez nós vamos falar de Devil Novais. Ele que, sem sombras de dúvidas, é entre os anos de 2017 para 2018, como eu falei para vocês, ele era considerado como o número um do Arrocha, fazendo sucesso com inúmeras músicas. Devil Novais, que já se apresentou ao lado de grandes nomes da música nacional como Wesley Safadão, Gustavo Lima, Marília Mendonça, entre outros. Porém, de alguns tempos para cá nós não vimos tanto falar do cantor que nem nós vimos ali de 2017 até, digamos que 2019, onde algumas pessoas falam que o que supostamente aconteceu com a carreira do cantor foi que ele entrou em muitas polêmicas, mas será que foi isso mesmo que aconteceu? Antes, meu, de eu mostrar um trechinho de sua história, deixa aqui nos comentários o que é que vocês acham que supostamente aconteceu com Devil Novaes para sua carreira, querendo ou não dar uma pequena saturada. Enfim, vamos ver um pouco da história do cantor. Davidson Novaes, conhecido artisticamente como Devil Novaes, nasceu no dia 22 de novembro de 1996 na cidade de Aracaju, Sergipe. Ele, que anos atrás foi considerado como o número um do arrocha. Ao longo de sua trajetória, o artista coleciona alguns sucessos, como, por exemplo, a música Oi Nego, que hoje consta com milhões de visualizações nas plataformas digitais, se destacando em todo o cenário nordestino. Baby, alô. Oi Nego, tudo bem contigo? Morador do bairro Santo Antônio, ele começou a se envolver na música ainda criança, com apenas 9 anos de idade. Na época, ele ganhou um cavaquinho de uma emissora de rádio. Foi então que ele deu início... A sua carreira artística, posteriormente, com o sonho de ter um teclado, ele fez uma campanha com os amigos e conseguiu um instrumento, começando assim se apresentar em barzinhos e comunidades de Aracaju. Em 2017, após se apresentar em casas temáticas de São Pedro de Capela, aos poucos o cantor foi se tornando conhecido e se destacando nas principais festas de paredões. Naquele ano de 2017, Devil Novaes foi considerado como a revelação do Arrocha, inspirando Outros jovens a ingressar na música, principalmente dentro do segmento. O sucesso do cantor foi tão grande que ele chegou a se apresentar ao lado dos maiores artistas nacionais. Wesley Safadão, Marília Mendonça e Gustavo Lima. Acompanhado de seu nome, vinha um sobrenome forte que se destacou bastante, o Boizinho. Não demorou muito para que, na época, ele conquistasse o Brasil. Sua carreira foi lançada em nível nacional no mês de dezembro do mesmo ano, após participar do programa Hora do Faro com Rodrigo Faro. Semana depois, a música Alô no Dubá já era uma das mais tocadas do país. Sucesso garantido do verão e do carnaval de 2018. Vale a pena ressaltar que ele gravou o clipe da música ao lado de Wesley Safadão. Nessa mesma época, ele participou do Boteco do Ratinho no SBT, ao lado de Dogival Dantas. Aquele ano foi o ano do cantor cachê Altíssimo, shows superlotados e conseguindo milhões de seguidores nas plataformas digitais. Porém, o tamanho do sucesso do artista, as polêmicas lhe acompanhavam e até meados de 2019 sua carreira estava em ascensão, porém, de lá para cá a carreira do cantor caiu bastante. E aí, o que é que aconteceu? Com Devil Novaes. Pois é, rapaziada, vocês acabaram de assistir um pouco da trajetória de Devil Novais, um vídeo mais falando um pouco de sua biografia. Se vocês quiserem um vídeo mais profundo falando sobre sua carreira, é só deixar aqui nos comentários, pois eu vou estar trazendo. Lembrando a todos também que esse vídeo não tem intuito nenhum de causar polêmica, nem muito menos menosprezar ninguém. Quem acompanha nós aqui no canal sabe como é a maneira de eu trazer os vídeos. E como vocês viram e como eu falei nesse, nesse pequeno vídeo aí, Devil Novaes ele começou a para todo o cenário nordestino ali no ano de 2017. Uma grande curiosidade que eu não falei neste vídeo aí que sem sombra de dúvidas uma das primeiras pessoas a acreditar no talento do cantor foi M10, onde posteriormente M10 acabou que saiu do projeto de Devil Novais, onde eles ficaram um bom tempo brigados, porém recentemente eles acabaram aí que fizeram as pazes. Inclusive eu trouxe esse vídeo aqui no canal e entre os anos de 2017 para 2018 18 Devil Novais, ele começou aos poucos ali a tocar nos paredões, as pessoas passaram a conhecer a imagem do cantor, porém sua carreira foi lançada de nível nacional, como eu falei anteriormente, em dezembro de 2017, quando o cantor, ele se apresentou na Hora do Faro, um programa do Rodrigo Faro lá na Rede Record na época, e é, que Devil Novais participou, foi um programa que emocionou diversas pessoas e como eu falei anteriormente, meses depois a música Alô do, Nudo do foi um verdadeiro sucesso, digamos que nacional. Na época, ele se apresentou, como eu falei, ao lado de Wesley Safadão, Gustavo Lima, Marília Mendonça. Quando um cantor. Pequeno do Nordeste sai para se apresentar ao lado desses artistas, pode ter certeza que ele tem muito a oferecer. E na época, Devil Novaes estava estourado e chamava muito a atenção do público, por ele ser um cara muito novo e já está aí nos primeiros lugares dos aplicativos de streams. Vale a pena ressaltar que posteriormente as backs vocais Judy e Sarah também elas acabaram que saíram de Devil Novaes, ela que era um dono do bordão O Negro, a música viralizou pra caramba antes de algumas pessoas. Ah, Emerson, mas a música O inego não é de Devil Novais Sim, gente, não é. Porém, foi uma música que lhe ajudou bastante e tocou muito em sua voz. E isso é normal dentro da música nordestina, que inúmeros cantores gravam o um repertório ao vivo e vira e volta a música acaba que viraliza em sua voz. E querendo ou não, um fato que nos chama muita atenção: que querendo ou não, a carreira de Devil Novais de 2019 até os dias atuais é, fez com que ela caísse um pouco. Claro, a pandemia foi um fator que fez é, diversas carreiras. É, de números artistas a caiu um pouco, mas a questão de Devil Novais eu acho que por falta de maturidade na época e por ele também ser um cara muito muito novo, ou também ele ser influenciável por pessoas que estavam ali no seu ciclo de amizade, ele acabava que se envolvia em muitas polêmicas. Véio. Eu mesmo, particularmente, cansei de trazer vídeos sobre ele. É, pô, Devil Novaes fez isso, Devil Novaes fez aquilo, e cara, querendo ou não, isso atrapalha demais a carreira de um artista. E Devil Novaes, na época, se envolveu. Em muitas e muitas coisas mesmo, velho. Então, assim, isso prejudicou o artista bastante. Outra coisa que também é, eu acho que prejudicou a questão da carreira de Devil Novaes é que na época que ele estava estourado, ele só fez aquele feat com um grande artista que foi o Wesley Safadão. Naquele momento ali, sua carreira estava topo demais. Eu acho que ali era o momento de ele fazer muitas parcerias. Olha só, gente, lembrando a todos: Devil Novaes não tá sumido, sumido, sumido de fazer show. Porém, nós não vimos, é, digamos que os sucesso que ele tinha lá atrás, ele ter nesses dias atuais. Porém, é algo que me chama bastante atenção e quem me acompanha aqui no canal, o Emerson Weasley, desde lá dos seus 30, 40 mil seguidores. Eu era um cara que defendia muito Devil Novaes, porque ele, pra mim, é um cara que é dono de humildade muito grande. Inclusive, diversas vezes que eu mandava mensagem pra ele lá no Instagram pra tirar alguma dúvida, ele sempre me respondia. Então, assim, pra mim, um cara é, é humilde quando trata as pessoas que querendo um veículo de comunicação, um fã, vai lá e chama, manda uma mensagem de carinho, o cara responde. Então, pra mim, ele é um cara muito admirável por essa questão. Muitas pessoas, ah, Devil Novaes não é humilde e tal, cara. Humildade e, e, e a, a, as pessoas só acha que o cara é humilde quando ajuda de certa maneira, não, para mim é, hum humildade não tem nada a ver com isso, mas enfim, na época aí, ele era um cara que para muitas pessoas que eram da mídia ele é um cara muito simples e muito antecioso, e isso me chamava sem sombra de dúvidas, muito a atenção outro fato também que chamou bastante atenção na época é que Dejun Navas quando tava namorando a, a sua ex-namorada acusou ele de, de ter lhe agredido e tudo mais, então assim, as polêmicas que sem sombra de dúvidas lhe atrapalhou bastante já o que, muito ao contrário Daquilo que eu falei de Mano Walter e de outros cantores que eu trouxe aqui, que o Piseiro acabou que atrapalhando a questão do Arrocha, o Piseiro não não atrapalhou de nada, até porque o Arrocha ele é muito diferente do Piseiro, são gêneros totalmente diferentes, já que o Arrocha sempre foi forte na Bahia, em Sergipe, Alagoas, também em algumas partes do Maranhão, então assim, eu acho que o, o, a questão do Piseiro não atrapalhou dentro de nada do Arrocha, até porque nesse momento nós temos diversos artistas estourados, como por exemplo Tiago Aquino, Toque 10, o minha pitada, etc. Outra coisa também que eu acho que os créditos e os méritos, eles têm que serem dados a quem realmente é, ajudou aquilo acontecer. Devil Novaes, entre os anos de 2017 a 2018, é, foi um, um, um percurso de tempo muito curto, mas só que ele ajudou demais o movimento A Rocha, onde através dele, começou ali a surgir grandes nomes de cantores digamos que adolescentes, como por exemplo, Malu surgiu naquela época e tinha Hannah Clara, tinha Caio Araújo, aí veio Luanzinho Moraes, pô, tinha uma, um muito de gente velho. E querendo ou não, se nós formos analisar muitos ritmos daqueles que estavam surgindo naquela época, eram todos parecidos com o ritmo de Devil Novais. Então assim, hoje o artista ainda querendo ou não, ele tem o seu nome no mercado. Ele é um cantor que é muito fácil de vender show até pela sua história dentro da música e não na sua vida pessoal. Mas querendo ou não, sua carreira deu uma pequena queda e isso que eu falo, gente, que querendo ou não é super normal. Ninguém vai ficar no Mente. Porém, quando você se envolve muitas polêmicas, acaba que lhe atrapalha. Mas acredito que hoje em dia Devil Novaes, se ele tivesse aquele momento que ele teve no ano de 2018, seria totalmente diferente, porque ele teria muito mais maturidade para ter a fama. Porque, cara, fama não é algo que você não. Uma hora ou outra a fama vai mexer com sua cabeça e você não vai saber lidar. Mas enfim, a rapaziada, deixa aqui nos comentários o que é que vocês acham que supostamente aconteceu com Devil Novaes, pois seu comentário é super importante. Bom gente, esse foi o vídeo de hoje. Muito obrigado por assistir até aqui. Espero vocês no próximo. Um abraço e até qualquer momento.